Fala aí, moçada, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Hoje eu venho com um vídeo um pouco diferente, não é um review, não é nada, mas é uma caixinha que eu tinha já há muitos anos e eu resolvi trazer aqui para mais para enfeitar a minha sala aqui, né? E eu resolvi ligar esse amp. Meu, vocês sacaram o som do amp, velho? É animal, velho. Comparado com o Marshall Mini que eu tenho, esse da Orange é muito superior, muito superior. E parece que tem uma outra caixinha mais superior ainda que essa da Orange. Esse é um vídeo totalmente free, não tem patrocínio o vídeo, certo, da Orange, por exemplo, né? É porque eu resolvi eu mesmo fazer. Eu coloquei o microfone mais próximo aqui de mim, porque, não sei se vocês repararam, tem um mic ali na frente da caixinha, certo? Para eu tirar esse timbre, eu utilizei esse mini amp da Orange, com o microfone SM57, e eu coloquei um tube screamer na frente para empurrar o som, certo? E dentro do meu programa de edição, eu coloquei um pouco de reverb e um pouco de delay, certo? Então, basicamente, esse foi o som aqui. Deixa eu ligar a caixinha aqui, ó. Tá desligada aqui, só para vocês não saberem que era Shimmer Lex, ó. Vamos ligar a bichinha aqui, ó. Tem que esperar esquentar as válvulas. Meu, então tá aí o som da bichinha aqui, ó. Certo? Então tem um pouco de reverb, delay. Eu vou tirar algumas coisas daqui, eu vou tirar esse pedalzinho aqui, ó. Esse bichinho aqui, ó. Vou desligar ele. Certo? Então você já viu que já até o chiado aqui, ó. Ó, já sai um pouco. Então agora, deixa eu colocar aqui tudo zerado aqui ele, vou abrir minha guita, certo? Beleza. Aqui vamos começar com o volume. Aqui tem o tone, ele tem um tone aqui em cima. Deixa eu tirar aqui também do programa aqui, ó. Vou tirar esse reverb e esse delay, certo? Meu, esse é o som da caixa, certo? É claro que tá somando um pouco do meu microfone aberto aqui e o 57 ali, meu, ela já é um timbreira. Muito bacana, né? Ela tem um afinador também, que, deixa eu ver, eu nunca testei esse afinador aqui, deixa eu ver se funciona bem aqui, ó. Sei lá, aqui eu não tô conseguindo...
Não consegui ver o afinado. Consegui, acho que não funciona tão bem. Beleza, eu deixei aqui o bordão agora em Mi, certo? Meu, mas como eu te falei, a caixinha ela é bem legal. Tem um punch bem legal. Esse tone aqui é muito doido, ó. Rasga bem, né? Eu gosto um pouquinho mais fechado aqui, ó. Meu, aqui tá totalmente desligado o Tube Screamer. Deixa eu ligar ele aqui, ó. Dá uma esquentada, né? Meu, sonzeira, né? Daí se você coloca um reverb, um delay, alguma coisa, fica matadora a jogada aqui, ó. Volume. Deixa eu desligar esse trem aqui, meu. Então é isso aí. Agora eu vou passar uma dica real. Esse som que você está escutando através do vídeo, apesar de eu fazer um vídeo aqui super honesto, falar das coisas que eu estou usando e realmente depois eu coloquei um Tube Screamer e só ele, sem reverb, sem delay, sem nada... Com certeza você se surpreendeu com esse som. Mas não pense que se você comprar esse ampli vai ter esse som. Não vai ter esse som. Existe uma grande diferença desse ampli você estudando aí na tua casa, você ligando e tirando um som com ele, certo? Provavelmente você vai falar, puxa, mas não tem nada a ver do que o som que o Gustavo tirou no vídeo. Realmente, meu querido, não vai ter nada a ver mesmo. Ele vai ficar um somzinho mais ou menos, não vai ficar ruim, mas não vai ficar tão bom quanto você está escutando. Realmente eu consigo tirar esse timbre com esse amp devido à microfonação, certo? Então, na verdade, o meu microfone ele não está passando por nada de especial, ele sai e entra direto na minha placa de som. No programa que eu uso, que é o Logic, eu posso colocar apenas um delay, um reverb. Nesse caso, eu nem mexi na equalização de nada, certo? Sem equalizador eu estou usando. Mas, não pense que você vai comprar e vai tirar esse timbre. Porque ele vai funcionar. Se você microfonar, se você tiver uma sala, um esquema, com certeza vai tirar um som muito legal. Parece que existe um outro amplizinho pequenininho, que eu não tenho esse ampli. A hora que eu tiver a oportunidade de comprar, eu vou comprar. E eu acho que ele é muito mais legal para você usar assim, de uma maneira mais comum. Ali na tua casa, ali ligar e ele já ter um som bacana. Não digo que este não tenha. Mas esse é muito melhor que esse outro aqui, ó. Que esse outro da Marshall aqui, ó. Esse da Marshall, ele não é tão legal quanto o Orange. É muito mais superior. Então é isso aí, você vê que ele é um ampli bem pequenininho, né? Olha aqui, ó. Quase a palma de uma mão aqui, ó. Com certeza é um brinquedinho e tanto. Então é isso aí, meus queridos. Espero que você tenha gostado desse vídeo, que você tenha curtido, que você tenha se divertido. E uma das coisas que eu falo para você, nem tudo é o equipamento, tá? Certo? O equipamento é apenas um algo a mais. É algo a mais, né? Digamos, melhor assim, né? Uma das coisas mais legais que você pode investir para você ter um bom timbre de guitarra, a guitarra é em segundo lugar, certo? Uma guitarra boa, com puta timbre, com certeza é o foco. Às vezes você pensa, poxa, o que eu vou comprar? Um amp, vou comprar ou uma guitarra melhor? Meu, sempre a guitarra tem que ser melhor, muito melhor que um amp. Porque se você não tem um instrumento bom... consecutivamente você não vai conseguir tirar um timbre tão bom no amplificador. E o ponto principal, que é o mais importante que uma guitarra super cara ou um equipamento super caro, são as suas mãos, são os seus estudos. É o estudo que faz o seu timbre melhorar. Não tem segredo, meu querido.
Então é isso aí, tá dada a dica para você. Em primeiro lugar é o estudo, certo? Em segundo lugar, uma boa guitarra. Em terceiro lugar, você vem colocando um amplificador melhor, alguns pedais e tudo mais. Você viu que eu utilizei ali o Tube Screamer, meu, só para dar um brilho no som, para vir um pouquinho mais de ganho, mas o timbre totalmente é da bichinha aqui. Beleza? Claro, conjugado com o jeito que eu toco, conjugando com a guitarra, microfone bom, tudo bom, acaba soando legal. Então é isso aí, meus queridos. Espero que você tenha gostado desse vídeo, que você tenha se divertido, pois é bem interessante. Beleza? Então é isso aí. Estamos juntos e juntos somos mais fortes.